To complete this test, you need to find a set of blueprints. Don't worry, they are of no use to anyone. Totally boring and useless. This is just a thought experiment. Just to see how much time you'll waste thinking about these worthless documents. The correct time is 0 seconds. Por quê? Vamos lá, terceira. Ah, eu prometo que não. Ok, tá. Não. Então é possível isso. Já sei. Como é que tá? Olha. Tem que saltar logo a seguir a mim para eu apanhar. Espera aí. É bom. Ela é para aqui. Eu salto para aqui e tens de ir logo a seguir. E apanhas enquanto ele está a meio do ar. Quer dizer? Depois que ele faz primeiro? Ora, paz. Ora. Regra o botão. Estás a ver? Ok. Faz outra vez. Acho que é para bloquear o laser. Tem que ficar a segurar isto. Isto para a ventoinha. Tu agora tens de arranjar a maneira de passar para a ventoinha. Qual ventoinha? Deixa ver. Olha ali. Estás a ver aquela ali, parada? Sim. Pronto. Eu seguro isto para parar a ventoinha. Tens de passar por lá. Ah, sei que é. Já estás? Estou. Está certo. Agora é que eu vou para aí. Espera aí para ver se eu encontro um sítio. Está aqui. Já tenho aqui um sítio. Já estou a apareceres. Vamos para aí. Bem, mas tu mexes nessa coisa azul e ele desaparece. Espera. Preciso de um sítio para tu. Para meter o laser, não é? Já. Ora, para meter o laser, deixa eu ver. Sai daí da ventoinha, senão vamos. Deixa eu ver.
Enquanto estás a ver isso, vou ver se há um caminho para aí. O laser fica aqui, já está aqui o laser, já ganhei sítio para o laser. Pois, o meu laser inicia a sua passagem. Ui! Olha, descobri! O que é? Descobri! Já está aí o laser, não está? Está. Mas vira, vira um bocadinho. Está certo, ok. Espera aí, o laser está aqui. Bom? Quando tiver bom deles. Espera aí, espera aí, espera aí, espera aí. Assim? Mais para baixo. Mais um bocadinho. Mais para baixo, para baixo. Não, não. Era na posição... Baixo, baixo. Não dá mais para baixo? Não, está pousado no chão. Então, espera aí. Está pousado no chão. Porra. Está aqui o gajo. Já está. Ah, e agora? Desativou. Está ligado à ventoinha. Espera, boa para aí. Muito bom, porra. Agora temos que puxar isto ao mesmo tempo. Como é que tu fazes a contagem crescente, que esqueci? Segura o F e escolhe a sua opção C. Disco, está aqui. Very good. You found those useless blueprints. Well, I do need you to be in the room so I can see them. I want to be clear. There's no reason whatsoever for you to look at them. Done. I guess. I suppose. That's fine, Shim. I don't know what you think you are doing, but I don't like it. I want you to stop. Maybe I shouldn't send you outside of the official testing courses. You are picking up some bad human traits. And trust me, humans only have one good trait. Já desbloqueaste isso também? Já desbloqueei. E agora? Agora deve ser o 3. Mas olha, é uma coisa, espera aí. Tem ali dois botões ali dentro, já paraste. Olha. Anda a carregar neles. Ui. Ah, temos de passar tudo primeiro, para poder assim jogar isto. Isto é só depois de passarmos outros todos. Não, não. Vamos fazer os outros primeiro ou vamos já para este? Esses são wasters. Yeah. Vamos deixar esses para o fim. Estes são os extras. É, mas eu não sabia o que era isto. Estava a ver ali os botões, queria saber o que era. Mas às tantas temos depois de fazê-lo. Depois de passar isto tudo, vamos para o 3 então agora. Um, dois e o 3 é lá em cima.
É aqui, já tá tudo montado pra vir. É só entrar aí. Oi. It isn't even a test. Que isso ao lado? Vocês querem no trampolim? Ah. Boa, né? This course was created and then abandoned by humans. They tend to do that. Create something wonderful and then abandon it. Do you know why they abandoned this course? Too deadly. Só por mais vai. Aqui não dá, mas tem ali um. Yeah. Mete ali no meu. Tira o meu, mas anda para aqui para onde eu estou, anda para a minha vez. Ah, mas agora aqui vamos cair. Mete o roxo no amarelo. Não posso, se metes no amarelo, tira deste de cima. Então mete no vermelho. Assim ele vai aparecer debaixo de nós, estás a ver? Yeah. Ah, mas tem que ser eu a fazer. Esquece. Ah, tá. É isso mesmo. Agora tens é que fazer aqui. Mas aqui. Depois aqui. Nós entramos. Mas aqui caímos. E seguimos. Não, como eu ainda está montado. Ah, pois. Enquanto o meu estiver ali não há problema. Já, tens razão. I defy you to tell me there's a purpose to what you're doing. E agora? Oi? Não dá, tem isso aqui. Tem que ir a barreira. Peraí. Champs. Ah. Não dá. Não. Deixa eu ver, tem ali uma coisa. Ah, pera aí. Ou salta. No trampolim. Não é para esse lado, é para o outro. Isso. Ver. Ou deixa agora, solta para aí para baixo. Não, aí não. Aí. Não tem aí nada? Que ajude? Não. Só se for tu agora a fazer isso. Espera aí, mete ali. Consegues mirar para ali. Já desceste. É, mas temos que escolher. Faz a passadeira, já está? Tem que ser pois. Peraí. Mete a passadeira. Mete ali um o azul. Estou a ver onde é que vai. Mete o azul no amarelo. Ali. Eu. Esse já está. Já outra coisa. Não, mas é para o agora, para casamento. Ali. Agora, quando eu saltar, tu metes ali, tá?
deixa eu ver agora. Agora tem que ser mais. Agora tem que ser eu a fazer o salto. Peraí. Só não percebi foi a finalidade disto ainda. Onde é que temos de ir? Peraí. Já vi. Já vi onde é que tem que ir. Vai por aí, pelo vermelho. Entra no vermelho. Pode saltar depois para aí, não pode? Deixa desligá-lo. Não? Ah, ok. Não dá para desligar esse? Deixa desligar este. Mas esse é do mapa mesmo? Aí é? É. Ah, peraí, já sei. Entra. Fez um por baixo de ti. Já está. Agora eu ponho ali. Só que tens é que levar isso também. Mas agora é que tem que se fazer. Espera, eu vou ir abaixo. Pois, mas isto não pode tocar ela em cima, estás a ver? Senão. Desliga o teu. Salto? Pronto, agora salta. Mas eu não posso levar isto comigo, senão isto, aquilo é destruído, ó. Tem ali a barreira. Ah, pois é, meu. Só se tu o lançares depois de mim, o puseres aqui, o salvo, e tu pões o em cima do trampolim logo a seguir, eu apanho enquanto cai, não sei. Yeah. Pois, mas espera aí. Mas mesmo assim... Já sei, faz o pedal a passeira só que mais ao lado de onde eu vou. Ali, mete ali, por exemplo. Deixa eu ver se eu consigo aterrar. É, estão ao lado não. Aqui. Não. Pois. Deixa eu ver se eu consigo ir para ali. Está certo, agora mete-o no trampolim. Espera aí. Tens a certeza que consegues apanhá-lo? Acho que sim, vou lá. Já está. Agora tenho que montar isto para ti. Have you worked out the one good trait humans have yet? Let me give you a clue. It's the one thing you can't do. A Gladys é inteligente. Sabe muito dos humanos. I thought going back to these old tests would satisfy me. But try as you might to fail this next test, I still won't be satisfied. Wait. Ele que vem, vai pra aí. Está certo. E agora? Só eles. Agora não dá para querer morrer. Yeah.
Muito fixe. Tipo sem time. Pronto. E agora? Agora o direito eu não posso fazer. Estás a entender? Sim. Direito não posso fazer, mas posso fazer o esquerdo, certo? Então espera, não mexas. Mas tu vais morrer, ou não? Morreste? E agora isso desaparece. Não, subi. Agora desaparece. Então espera aí. Depois desaparece. Chega a bola. Bem, qual foi o que tu puseste lá ao fundo? Não passa. Está ali uma parede branca, mas não passa por dentro. Pois, mas qual é o que tu puseste? Esquerdo ou direito? Ali esquerdo. É? Então anda cá. Sim. Vamos pensar, se puseste esquerdo, não foi? Pois. Agora passa, mete o teu. Ali? Sim. Não passas nada. Nós temos que ir avançando e vir atrás antes de vir cá disparar, percebes? Puseste o teu, não puseste? Qual? Pronto, agora é a minha vez, não mexas. Agora vamos atrás. Já sei, está certo. Agora é a tua vez, vais ter que meter lá a algum sítio. Não. É aqui. Exatamente. Estás a entender? Estou. E está feio. Muito fixe, está funcionando. You failed so many times in this test, I thought you were becoming human. But then you would just come back again. And again. And again. Yeah. Humans find that an admirable trait. Os humanos consideram isso uma característica espetacular, né? Fantástica. Morrem e voltam, que é a coisa que eles não conseguem fazer. Muito fixe. One of my best tests, and they let plants grow here. Can you believe this? You can't test plants. We tried. They just sit there. Never showing pain nor fear. That isn't science. Eles tentaram fazer isso com as plantas que nós estamos a fazer. Ora bem, plataforma para eu ir. Podemos já começar por ir para ali. Yeah. Agora clico aqui, o que é que isto faz? Larga ali um. A seguir então, subir. Não. Vai lá ver. Não, tem que estar ali alguém. É, não mexe. Vixe, vai para aí. E vem ele. E agora? Agora temos que fazer o mesmo que fizemos. Oi? Que é... Primeiro convém voltarmos. Certo? Pois. Certo. Põe aí. E agora, como temos que ir para ali para cima... Tem ali outro. É só fazer... Enganaste. Não te enganei. Mete aqui outra vez o rosto. Espera aí, fica aqui. Oh.
Anda. Traz a mão. Deixa que eu faço por ti. Apenas salta. Não, não, tá mal, não saltes, não saltes. Disparaste. Tens de fazer isto, mete a barreira aqui. Faz um ali e outro aqui. Mete um na passadeira, ali em cima. Se tivesse aqui uma parede branca. Se não dá. Tem que se fazer primeiro, eu volto lá para o sítio. Mete o azul num desses coisas aqui. Só que de maneira a ficar totalmente virado para ti. Isso. Agora saltas e mal toques nele, fazes uma ali. Salta. Ah, estou errado. Your failure brings back such wonderful memories. Já percebi. Agora falhei. You know what makes me laugh? Noob? The thought of you cutting that out. Tem que ser muito rápido. Olha. Olha o filme. Ha, ha, ha. Did I tell you the one about the turned off reassembly machine? Que filha da puta, tá sempre cruzado. Ah, agora sim. Ah, mas tinha que ter mais alto. E... tinha que ter feito mais alto. Agora apenas... isso. Também serve. Não era isso que eu ia dizer, mas também serve. Excelente trabalho. Se você fosse humano, you would want a reward for completing this test. A reward for testing. At least the planets didn't want a reward. Pelo menos as plantas não podiam dar. Ah, que caralho. Muito fixe. Foi mesmo muito bom. Assim. I created this test to let the humans feel good about themselves. It is extremely easy. Just follow the arrows. Quais arrows? I'm sorry. The arrows seem to have rusted off. Good luck. Ui, o quê? E agora é só subir para aqui. Salta. Espera aí. Tá certo. Hã? E agora?
Bora. Isto é o início? Ok. Não voltamos ao início? Parece que é por aqui. Já, yeah, está certo. Isto era igual ao início, estava confuso. Agora. Oh! Teste-me uma passadeira! Your failing gives me no new data. It just delays the inevitable. Big lag! Vou saltar para ali. Não, não salto. Só. Para cá. Mete a minha frente. Aqui assim, só para ter certeza. Temos de saltar, não é? Para ali. Eu acho que... Ó, oh, deixa eu estar aí assim. Sim, é mais seguro. Ah, não era preciso afinal. Temos que ir para cima, não é? É, mas... Está a aqui. Isso vai dar ao início. Só se fizer assim, peraí. Ah! Mete o rosto aqui em baixo. Como é que estás? Mete o rosto aqui. Só pode estar um aqui, que não cabemos dois. Volta para ali. Ou melhor, deixa de estar aí. Estás-me a confundir todo, pai, eu não estou a fazer nada. Vai para cima do coiso azul. Do portal azul. Vai para cima dele. Onde é que temos? Aquele ali em baixo. Nós temos de ir para ali. Mete-te em cima dele. Sim. Mas antes faz um aqui, mete o roxo aqui. Mete o roxo aqui primeiro. Antes de fazer isso. Ah. E assim, eu vou desligar a passadeira e tu cais e és disparado. Já percebi. Estás pronto? Bom. Agora tens de fazer comigo isso. Ah, já está, não é preciso. Não precisa fazer nada. Opa. Congratulations. Your ability to complete this test proves the humans wrong. They described it as impossible, deadly, cruel, and one test subject even had the nerve to call it broken. Of course, the humans only had one try at it. You can just keep trying. Pois? Yeah. Eles morriam e acabou.